E aí galera, beleza? Vocês já pensaram em plantar alho aí na sua casa? Ainda não? Pois saiba que é fácil e que você pode ir consumindo outras partes da planta antes dela ficar 100% madura, como por exemplo as folhas. Legal demais, né? Fora que ela é útil em inúmeras receitas. E hoje eu ainda vou ensinar a plantar o alho em vaso. Então para você que mora aí num apartamento pequeno, numa casinha pequena, vamos aprender a otimizar o seu espaço. Além disso, vou dar inúmeras dicas aí de cultivo, como germinar o alho para poder plantar, iluminação, adubação, solo e um monte de coisa. Bora! A primeira coisa que temos que fazer é escolher a nossa semente, que nada mais é do que um dente de alho. Para o plantio, escolha e dê preferência a um alho comum de supermercado, porque se você escolher um alho importado ou um alho que não esteja muito adaptado ao nosso clima e ao plantio no Brasil, talvez você tenha um pouco mais de dificuldade. Eu vou ensinar para vocês duas formas de nós colocarmos a semente para germinar. A primeira delas é com a cabeça do alho inteira. Então você vem aqui e limpa, arrancando todas as cascas. Depois de descascar toda a cabeça do alho, você pode colocar as sementes, né, os dentes, para germinar através de duas formas. A primeira delas é muito, muito tranquilo, muito simples. Você pega um pote, como esse aqui. Na verdade, eu estou usando esse de vidro para facilitar a visualização para vocês, mas pode ser um potinho comum de plástico, de manteiga, de requeijão, de Danone, qualquer coisa do tipo. Você coloca a cabeça do alho no centro do pote e coloca um pouquinho de água, apenas o suficiente para cobrir o fundinho do copo. E dessa forma você mantém apenas o fundo da cabeça, ó, o fundo do alho em contato com a água. Simples assim. Depois de alguns dias, olha que incrível como que ele fica. Olha isso, galera. Olha a quantidade de raiz. Todos os dentes de alho germinaram. Bacana demais, né? Vou tirar aqui do pote. Olha isso, galera. Olha o volume de raiz. Demais, né? Olha a quantidade de folhas. O legal é que você pode usar as folhas também no tempero na cozinha, como se fosse um cheiro verde. Quer ver? Você arranca um pedacinho, ela tem um cheiro muito gostoso, muito agradável de alho. Bacana demais, né? Se você não quiser fazer desse jeito, porque você vai ter muito alho, ó, cada dente de alho vai produzir um pé diferente. Depois eu mostro como é que a gente faz. Mas se você achar que é muito alho, você pode fazer com os dentes soltos, a unidade, apenas um, dois, três dentinhos de alho. Eu vou mostrar para vocês como que fazemos da outra forma agora a germinação. O outro procedimento que você pode fazer é separar, ó, os dentes de alho. Aí você pode plantar o dente de alho individualmente. Eu vou mostrar como, mas você seleciona quais dentes. Eu recomendo inclusive que você selecione assim, ó, os dentes mais gordinhos, ok? Que tem uma reserva de energia maior para o desenvolvimento da planta do que, por exemplo, os alhos menorzinhos, né? Os dentes de alhos, os dentes menorzinhos. Olha lá, esses muito pequenininhos pode ter um pouco mais de dificuldade no desenvolvimento. Vou usar novamente esse potinho de vidro para ficar mais fácil a demonstração. Mas você não precisa usar nada de vidro, claro. Se quiser usar um potinho descartável, um potinho de requeijão aí, de manteiga que você tem na sua cozinha, também é muito válido. Aí você vem aqui, pega o algodão e faz aquela experiência que você fez quando criança com o feijão, lembra? Pois é, você vai fazê-lo dessa vez com o alho. Olha aqui, você vem aqui, coloca aqui, pega um pouquinho de água, derrama aqui no fundo e seleciona os alhos. Você vai colocar ele nessa posição, ok? Onde tem o corte aqui de baixo,
porque é desse corte que vão sair as raízes. Nessa ponta mais bicuda do dente de alho é onde sai a folhagem. Então você vem aqui e coloca quantos você quiser. Ah, eu quero só 3. Então pronto, deixa 3. Acho que até exagerei um pouco de água. A gente pode escorrer ele. 4 dentinhos de alho. Deixa eu escorrer aqui, galera. Pronto, apenas o algodão úmido é o suficiente. E aí, você seleciona quantos dentes de alho pretende germinar. Você pode plantar aquele dente de alho que ficou perdido lá no fundo da geladeira. Aquele que você não quer mais usar na cozinha, porque ressecou ou porque está meio feio. Então você pode selecionar aqueles alhos ou aqueles dentes de alho abandonados lá na sua cozinha. Depois de alguns dias, os seus dentes mergulhados no algodão estarão assim. Olha que bacana também, galera. Olha ele individualmente. Opa, grudou aqui no algodão. Olha aqui, ó. Deixa eu arrancar o algodão todo. Olha que legal, galera, como germinou. Esse aqui germinou raiz, não saiu folha, mas eu acho que dá certo. Algumas casquinhas simplesmente caem, porque o alho começa a inchar, começa a soltar folha. Mas olha aí, ó. Também dá certo. Olha quanta raiz. Gente, deu bastante brotinho. Eu acho que ele desenvolveu um pouco menos do que esse outro formato aqui que a gente fez. Mas também desenvolveu o suficiente, germinou o suficiente para plantarmos. Agora vamos lá ver como que a gente passa isso aqui para o vaso. Galera, para o plantio do alho, eu vou usar aqui solo, ok? Terra. Para adubação, eu vou usar material de compostagem, que é maravilhoso. Inclusive, nós temos um vídeo aqui no canal, né, ensinando a cuidar da composteira. Mas você também pode usar adubo de galinha curtido, esterco, né, de galinha curtido, esterco bovino e assim por diante. Vai da sua escolha. Aqui no cantinho eu tenho um pouco de calcário, ok? Para a gente tentar corrigir um pouco a acidez, né? Ou seja, elevá-la e deixá-la um pouco mais próximo do neutro, porque o alho vai se desenvolver melhor. E caso o seu solo seja muito argiloso, você pode também colocar um pouco de areia. Areia convencional, areia comum de construção civil, ok? Não vai usar aquela da praia, porque aquela lá está salgada. Mas a areia, ela vai ajudar um pouco na drenagem do seu solo. Bora misturar isso aqui? Beleza! Para o plantio, você pode usar diversos tipos de vasos. Esse aqui, por exemplo, é um vaso de boca mais larga, fundo de 6 litros, ok? Aqui eu posso usar também uma jardineira, ó. Essa jardineira, ela nem é tão funda, mas é uma jardineira relativamente grande, ok? E aí eu posso plantar aqui diversas unidades, né? Diversos dentes de alho. Você pode usar também uma garrafa PET cortada um pouco acima da metade, só não esquece de fazer os furos no fundo. E aí a PET, ela terá mais ou menos essa largura aqui, né, de boca. O que é interessante, se você usar PET ou um vaso assim pequeno como o meu, né, pouquinho fundo, só que com uma boca um pouco mais estreita, é colocar apenas um dente de alho. A gente não pode esquecer do espaçamento aqui. Daqui a pouco eu mostro para vocês na prática como é que vai ficar. Antes, eu vou encher todos esses vasos aqui. Para o plantio do alho, eu vou usar aqui essa cabeça que eu germinei conforme eu mostrei no início do vídeo. Então a gente vem aqui e separa, ó. Cada dentinho de alho vira uma mudinha e uma nova cabeça será formada a partir de cada uma delas. É lógico que esse processo demora em torno aí de uns 9, 10 meses, viu? Dependendo da variedade do alho, dependendo do clima, do tipo de solo que você usa, pode variar até mais esse tempo, levando aí em torno de 1 ano. Vamos terminar de separar todos aqui.
Agora, nós temos que plantar nos vasos, por exemplo, aqui na jardineira, com espaçamento suficiente para que cada dente desse vire uma nova cabeça. Então, a gente vai tentar plantar aí com uma distância de uns 15 centímetros entre cada um. Então, eu venho aqui, ó, coloco o primeiro, ok? Vejam que aqui vai ter um espaço, né, para ele se desenvolver. E aí, eu preciso de mais um mesmo espaço para o próximo dente que eu vou plantar aqui, ó. Ok? Uma coisa muito importante, galera. Quando você for plantar, você jamais vai cobrir essa parte aqui de terra. O alho, ele não gosta tanto de umidade assim. No primeiro plantio, a gente põe bastante água. Depois, a gente vai manter o solo levemente úmido. E eu não posso enterrar a parte da folha, senão ele vai apodrecer inteiro. O ideal é que a gente plante até um pouco acima da metade do dente. Então, esse pedacinho aqui vai ficar aparecendo para fora da terra, conforme eu fiz aqui, ó. Ok? Vamos plantar o resto agora. Por fim, eu vou usar essa cobertura morta por cima dos vasos. Essa cobertura, galera, ela é fundamental importância, ok? Porque ela ajuda a proteger as bactérias do solo, protege as minhocas, vai manter o seu solo saudável por muito mais tempo. Esse material que eu estou usando, ele é de resto de cobertura que foi retirada lá da composteira. Mas você pode usar diversos tipos de materiais aqui. Você pode usar, por exemplo, folha seca, né? Você varreu aí a calçada, varreu o quintal, retirou um monte de folha seca das árvores. Você pode moer elas, picar elas e jogar aqui em cima. Você pode jogar também grama seca, né? Palha seca que foi cortada aí do jardim, ou do prédio, ou do vizinho, ou da praça pública. Aí na sua frente da casa, você vai lá com um saco, ok? Recolhe aquela grama parada, espera secar e depois usa assim como cobertura. Muito bacana, né? Porque além de muito funcional, deixa os vasos lindos. Agora vou dar algumas dicas importantes para que o seu cultivo de alho em vaso na sua casa prospere bem. A primeira é que o alho não gosta de um solo muito encharcado. Então é legal que você não jogue água demais nele. Uma dica que eu dou é, coloque a mão assim, ó, no solo. Se você vê que ele ainda está úmido, não precisa regar de novo. Agora, se o solo estiver seco ou praticamente seco, pode jogar mais água. Outra coisa, o alho, ele gosta muito de luminosidade. Então você pode colocar na área da sua casa aí, na varanda, na laje, no corredor, que bata bastante luz. E apesar dessa planta gostar muito de luminosidade, ela prefere o clima frio para que os bulbos ou a cabeça do alho se desenvolva bem. Então nós estamos numa época muito propícia para plantar o alho, que é no período do outono. Então é isso, galera. Não esqueça aí, ó, de curtir o canal, compartilhar, ativar o sininho. Considere, talvez, ser membro do canal. Abraços e até o próximo vídeo. Quero agradecer a todos os membros que contribuem com o crescimento do canal e com a produção desse vídeo. Muito obrigado!